A minha peça chama-se Arquivo da Saboria e Perfumaria Confiança. É constituída por dois plintos, onde se mostra um espólio de rótulos desta fábrica fundada em 1894 em Braga. São 600, cerca de 700 rótulos e não há dois iguais, com a particularidade de ser, ou seja, os dois plintos. Se estivessem frente a frente, faz um comprimento de 7 metros, ou seja, há um gradiente de cor, como se fosse um arco-íris. Esta peça resultou como uma das competentes práticas da minha investigação de doutoramento, um doutoramento realizado em arte contemporânea. E a partir da minha investigação científica, decidi fazer uma peça mais exploratória, experimental. Uma leitura do espólio que eu tinha angariado e que tinha classificado de uma forma científica. Desta maneira, nós podemos apreciar este espólio de uma forma mais contemplativa, mais, digamos, mais estética. De longe, temos a percepção do gradiente de cor, o espectro de cor. Se nos aproximarmos, podemos concentrar-nos nos pormenores dos rótulos, tipografias e ilustrações.